última foto e comenta hashtag alopotil. Mas lembrando que você tem que ter me seguido e dado like na foto. E comentado, obviamente, né? Quem fizer tudo isso, eu vou estar selecionando algumas pessoas pra mandar salve no próximo vídeo, que vai ser semana que vem. Então tá fechado, galera. Tá fechado ou não tá fechado? Agora tá fechado. Tira vídeo. Desculpa, Gertie lindo. Desculpa, Luiz Celso lindo. Luiz Celso a gato. Luiz Celso Arruda. Luiz Celso a gato. Arruda parece uma nome de uma planta, flor. Arruda? Arruda me... Não, ô Luiz, desculpa, mano, eu te amo. Tu sabe que eu te amo, né? Mas Arruda me lembra verruga. Eu também te amo. Santa Ana. Ah, agora entendi. Fantástico. É mesmo, é? Agora ela vai foder. Só mais 5 segundos. Foda-se. Localizou o container biológico. Ah não, velho, olha só esse Gertinop fazendo bosta. Não, velho. E agora, velho, como que a gente vai saber se ela vai sentar? Ah, filha da puta, destruiu a câmera. Sem malandragem, malandro. Ah não, olha onde minha C4 parou. Ativada aí a porta. Beleza. Nossa, não, velho, eu queria ficar lá. Aliado. Só tem eu, eita que doideira. Proteja o container biológico. Pausa na proteção do container. Que doideira doida. Ai não, ele me achou. Previna qualquer acesso ao container biológico. Só teve pernas abertas. Ela tranca quando ela vai sentar. Vai sentar. Ô Luiz, vem aqui, olha isso. Luiz, olha aqui, olha isso. Ó, oh, que viado, eu tava mostrando minha potranca. Que isso? Eu parecia o Carlos quando tava fazendo ginástica e quebrou a coluna. Agora ela vai sentar. É, velho. Esse Carlos aí. Qual é, Luiz? Carlos Paranormal. Beleza? Esse Carlos. Como é que tá lá? Não, como é que... Como é que tá a tua vida, desgraça, hoje? Campeonato. Localize o container biológico. Foi não? Não, vai ter campeonato sim. Só que é sábado. Vai, sábado. Não. Outra
Aquele teu amigo não respondeu, não? Não. Olha que viado, ele tá usando a potranca. Quê? Estou jogando online? E sei lá que bosta é isso? Você esqueceu que eu sou burro, mano? Ô Luiz, só pode ficar na garagem mesmo. Qual foi? Isso não é garagem, isso aí é lavanderia. E academia também. Ai, velho, tô doido pra jogar forte. Olha que potranca, velho, desse Luiz. Fodeu! É uma potranca com bumbum. Ele balança e depois ele vai se sentar. Vai! Vai! Eu vou! Luiz, foi bom te conhecer, mas eu vou ter que vazar. Já vazei, nem queria fazer isso não, senhor. Fodeu! Foi nesse momento que eu pensei, mano, ferrou. Mas aí, isso aconteceu. Eu matei o Luiz! Eu matei o Luiz! Eu matei o Luiz! Ô Luiz, então vou lá, velho. Valeu. Beleza, falou. Ela vai sentar no meu pau. Ei, velho, esse cara tem pau. Eu tava com meus manos lá na minha quebrada, chegou o Vanderlei. Só pra dar ideia errada, eu falei, e assim vamos fazer um pudim. Ideia de traveco é sua disposição. Aham. Gui, você reforça aqui? Mas só um, entendeu? Só um. Não! Sim. O Gueto, só vale ficar na garagem, velho. Tá de book, fodeu. Onde é que ele tá, Gert? Potranca. Ah, não, véi. Eu tava mandando estilo minhoquinha passando ali, véi. Pior que ele nem tava me vendo, velho. Que cu. Kiriku, Kiriku, Kiriku. E agora ele vai tentar. Vai com ele mesmo, Gert.
Nossa, eu dancei com o peru pra fora na janela e os meus vizinhos viram. Aí veio o cachorro que era seu. Eu caí, como assim? Super, não, super, super. Não, super, super. Não, super normal. Super normal, o cachorro cheira meu cu, amor. Tu foi de mira. Tu foi de mira de novo, que peninha, né? Porque eu fui de tweet. Agora ele vai pagar. Vai pagar. 10 segundos. Oh. 5 segundos pra inserção. Ai, que filha da puta. Mate o local do container biológico. Cala a boca, seu bosta. Vamos de Twitter, sim. Mano, não vale reforçar a garagem grande, ô seu animal. Do restante. É. Hein? A potranca ela vai sentar. Volte a proteger o corpo. Fudeu. Que ameaça foi neutralizada. Pra mim tava lá fora. Ah, tá. Com a calcinha da potranca, ela vai me matar. Qual é a senha do Wi-Fi? Eu juro, eu tô sabendo nada. Os meus nudes, fudeu, tudo foi pro ralo. Eu tinha nudes da minha namorada sem escravo. Meu nudes. Como é que eu vou mandar snap? What are you waiting for? Come, come like you do. Come, come like you do. Like you do. Nossa, eu dei uma rota. Eu dei uma rota, parecia uma água borbulhando. Fez bre. E agora ela vai te andar. Agora ela, puta merda. A potranca avançada, porque lá vai te matar. Vai matar. Olha, ele foi de Twitch, que viadinho. A potranca ele balança quando você quer. Ah, não. Que vadia. Deram choque no meu cu aqui, ó. Choque da uva. Ai, ai. Tá aberto, bicha. Eu matei o Luiz pela terceira vez seguida, puta merda, eu tô muito orgulhoso. Mas foi roxo demais, velho.
Tô vendo. Ela ruxa no meu pau. No meu pau. No meu pau. Ela vai ruxando no meu pau. No meu pau. No... Ô, galera, a partir de agora o vídeo vai ficar sem música, beleza? Música de fundo, porque deu um erro aqui no gravador. Mas é isso, ainda dei like aí no vídeo, valeu e falou. Não. Mentira que eu fui de tweet de shotgun. Puta que pariu. Eu fui personalizar a shotgun da Twitch, tá ligado? Acabou que eu fui de Twitch. De Twitch não, de shotgun da Twitch. Puta que pariu. Ô Luiz, a shotgun da Twitch é boa, pelo menos. Luiz? A shotgun da Twitch é boa, é que eu meio que fui sem querer. Sério? Que bom. Fudeu, me acharam disso. Entendi. Olha que viado. O cara vai de Valk e coloca escudo. Ok, né? Pausar o rush, né, cacete? Vocês vão ter que pular no escudo. Olha o que eu penso. Drone ativado. Ó, Luiz, mas eu tô jogando melhor. Que bom. Fudeu. Muita cobertura, recarregando. Suspender a proteção da sala. Suspender a proteção do container. Volte a proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Atividade inimiga, volte a proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Melhor foi o efeito de som. Melhor foi o efeito de som. Acho que essa daqui vai pro YouTube. Acho que essa daqui vai pro YouTube. Ai, ai. Ah, um salve que não falha na conduta, filha de uma puta. Fecha a garapuça, vê na cara que me escuta, vê na cara que te muda. Que se for do mundo, anda, mas não muda. Que se planta, veja a cara que te manda, veja almoço, pega a janta. Maluqueiro, canta junto com a vontade dessa porra desse mundo. Se é melhor, mas na verdade o que se prega. Caminhando diferente, caminhando com minha gente, cara a cara, com o obstáculo que perde nossa mente. Na verdade, tudo aquilo que difere, não para, competitivo, não passa no canal domingo. Aquilo que se fala, é importante pra nós, mas que se foda, fala mesmo rápido, como que bate o coração.
Cara, passa uma orelha na bagagem no comunicado, mano, é complicado. Velho coro, mano, velho coro. Cara com menor, ó, temos veneno empocador, ó. Fala da vitória, mas não fala da derrota, mano, para, rap lord.